Fala aí, galerinha do YouTube, Open da Games na área, estamos novamente com PES 2020, galera. Faz um tempinho, né? A gente não posta um vídeo, então resolvi essa semana aí, como tem alguma coisa bacana que a gente vai fazer aqui no PES, vamos tirar todos os jogadores do Barcelona. É isso aí mesmo, tá aí na descrição do vídeo. Você deve ter entrado para ver isso. E a gente vai tirar os jogadores do Barcelona. E também já vai aproveitar e fazer um packzinho aqui com os jogadores dessa semana aí, do empresário especial. Então vamos começar primeiro com um empresário especial da semana. Na sequência a gente já tira os jogadores do Barça aqui. E aí eu vou mostrar para vocês como eu consegui aí pegar todos os jogadores do Barça. Vamos lá, primeiro aqui, ó, empresário da semana aí. Empresário especial tá aí, ó. Mônaco. E Olympique. Olympique de Marseille. Fala, galera, eu quero tirar aqui no Olympique o Payet. Eu acho que é o único jogador que me interessa aqui. Então vamos rodar três aqui, tentar tirar ele, ó. Jogadores interessantes aqui. Eu não gosto de lateral. Então só os laterais que eu não quero. O restante quem vir dá pra testar no time. Beleza? Vamos aqui para a primeira. 100% bola preta, então tem que aproveitar gastar suas moedas quando tiver assim, galera. Primeira bolinha pra conta. E vou fazer ao vivo aí, galera. Não tô gravando o áudio depois, não. Vamos lá. Primeira bolinha preta. Mas é todos bola preta, né, galera? Deve ser o meio-campo, quem que é? Benedetto. Atacante Benedetto. Vai ter uma velocidade boa, chute bom. É jogador que a gente pode testar, galera. Eu já tenho dois times formados, mas eu já tô querendo já formar um terceiro. Por que dois times? Porque pra ficar jogando só online, né? Não ficar jogando offline. Então você monta um, joga com um time junto com o outro. Galera, eu sou bem mediano, vai, vamos dizer assim. Eu não sou um cara ruizão e também não sou um cara bom pra caramba, cheguei aos 1.000 pontos. Eu já cheguei aos 800, mas já caí. Ó, perna esquerda. Pode ser o Payet, hein? Payet, eu acho que tem perna esquerda, hein? Não. Strongman. Eu acho que eu já tive esse jogador, cara. Olympique de Marseille. Olha a velocidade. Não, velocidade não é muito bom, mas é a defesa desse. É um jogador bacana ali, hein? Pra jogar no meio, hein? A gente pode testar também. Todos os jogadores que eu tiro, eu acabo testando. Tem uns que eu me identifico mais, acaba ficando no time. Mas o time 3 vai ter jogadores diferenciados. Vamos lá. A ideia é tentar tirar o Payet. Vamos ver se a gente tira. Vamos lá, galera. Será? Não, vê goleiro. Goleiro a gente não precisa não, cara. Goleiro a gente tem o Neuer, tem o De Gea. Agora tirou o Oliver Kahn. Eu vou fazer um vídeo, cara, de todos os meus Legends. Mas o goleiro é interessante também, hein? Tá lá, goleirão do Olympique de Marselha. Vou fazer um vídeo, galera, depois de todos os meus Legends aí, mostrando o pack que eu tirei eles e também. Deixa eu ver se aqui não tem mais. Vamos rodar aqui mais um pra ver. Vamos tirar um aqui pra ver se. Olha, sem moeda não. Moeda não quero. Quero tirar. Não, não quero tirar essas lendas aqui não. Vou tirar aqui, ó. Vou rodar aqui um aqui só pra. Vamos lá. 25 mil GP. Se vier o bola preta, a gente roda mais 25. Vixe, não é bola preta, né? Parece que era do Peru, sei lá. Vixe, o melhor jogador no lateral esquerdo. Nossa. E a gente fica trocando, né? Agora a gente tá com o uniforme do Bayern de Munique. Vamos lá, galera. E agora vamos pro que interessa aqui nesse vídeo, que a gente vai tirar os jogadores do Barça que tá faltando. Como que a gente vai tirar os jogadores do Barça? Aqui, cara, nos olheiros. Semana passada a gente teve a Konami que deu 11 olheiros.
de um time específico que você tivesse usando o uniforme. E a gente tirou aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 jogadores bola preta do Barcelona, porque são 5 estrelas. Não são bola preta 100%, mas são. A gente vai tirar bola preta por quê? Ó, porque a gente vai tirar bola preta, galera. Vamos tirar todos esses jogadores aqui, ó. Que estão faltando, ó. Tá vendo? Aqui tem 10. Então eu vou conseguir tirar dois Messi. Eu vou tirar um Messi, transformar ele em preparador e tirar outro. E evoluir ele. Podia evoluir o Suárez, né? Mas, ó, os outros que faltam aqui, ó, eu já tirei. O que que eu fiz? Combinação pra pegar eles. Esses bola preta aqui eu já tinha. Então eu fiz a combinação, peguei os bola prata. Então sobrou só os empresários aqui, ó. E vamos pra primeira, né? Vamos ver quem vai pintar aqui. Falar a verdade, o que que eu vou fazer? Vou tirar esses 10, vou guardar um no Barcelona e eu vejo quem eu posso dispensar. Depois de tirar outro pra virar preparador, certo? Vamos lá, primeira bolinha. Bola preta! Sérgio Busquets. Aproveitando aí, galera, eu sou mais chegado no Real Madrid, gosto bastante do Real Madrid, mas acompanhei aí, fiz um. Assisti a série do Barcelona na Netflix, bem bacana, hein? Match Day lá que chama, da Netflix, achei bem legal. Quem não assistiu ainda e gosta de futebol, recomendo. Vamos lá, mais um aqui do Barcelona, mais um 5 estrela, mais um bola preta, galera, mais um bola preta. Vamos tirar todos os jogadores do Barcelona que faltam. Vamos tirar outro Messi, a gente já tem o Messi. Já fez até a saga do Messi aí. Vamos tirar outro. Arthur? Não, é De Jong. Bom jogador, cara. Eu acho que eu tenho ele numa outra conta minha especial. Muito bom jogador. Podia ter colocado o uniforme do Barça, né? Ficava mais bonitinho. Tirando jogador do Barça com o uniforme do Barça. Vamos lá. Não. Não é esse aqui, não. Já tava escolhendo errado. Vamos lá, mais um jogador do Barça vai pintar. Ó, tenho aqui um Juventus 5 estrela, hein? Posso tirar o teu Ronaldo, hein? Mas eu acho que não dá pra tirar o teu Ronaldo, não, porque o meu Ronaldo eu fiz ele na troca. Esse Ronaldo também me deu trabalho pra tirar, hein, galera? Troquei três de bala nele. Vamos lá. Canhotinho. Chuteira da Puma, é o Klinsmann. Eu não gosto dele, galera. Tô tirando ele aqui pra ele ficar no time e dar espaço pra pegar os outros. Mas eu não gosto muito dele, não. Ele não é muito. Ele é veloz e tal, mas não tem muito corpo, sabe? Não é um jogador que me interessa, não. De novo, tô vacilando. Vamos lá. Mais um do Barcelona. O vídeo pode ficar um pouquinho grande aí, galera, mas veja a gente tirando todos aí. Eu quero um cara que eu vou testar nesse time, certeza, é o Soares. Messi a gente já tem. Sérgio Busquets a gente já tem, já tá bem evoluído. Quem que é esse? Piqué. Piqué a gente já tem ele também bem evoluído. Outro Piqué aí. Tô usando o uniforme do Bayern porque eu achei muito louco jogar no estádio do Bayern, cara. Por isso que eu tô usando o uniforme do Bayern. Vamos lá, outro do Barcelona, galera. Falta. Acho que falta 5, né? Goleiro! Ter Stegen. A gente já tem ele especial. Excelente goleiro, cara. Excelente goleiro. E a gente vai montar esse time aí do Barcelona pra jogar match day, hein? Eu joguei match day final de semana, até ganhei uns olheiros aí. Mas eu não fui longe, não. Cheguei a 4 mil pontos e eu parei, cara. Tava com saco pra jogar match day, não, final de semana. Vamos lá.
Vamos acelerar. Pra gente tirar. Provavelmente o último vai ser o Messi, cara. É um olheiro do Barcelona, mas a gente sabe como que é, né? Os overall alto, eu nos manda logo de cara. Outro canhotinho. Leclerc. Francês, Leclerc. Vamos lá. Vamos acelerar. A gente tira todos. Mais um, mais um. Fica acompanhando o canal. Eu esqueci de falar, galera. Grupo do WhatsApp na descrição aí. Quem quiser entrar, trocar ideia com o Almeida, tá aí na descrição. Vamos lá. Arthur. Brasileirinho Arthur. Não é o Arthur, é o Rakitić. Rakitić é um também que eu não curto muito. Só vou tirar por tre mesmo. Mas pode virar vitamina pros outros, né? Que a gente chama, virar preparador e evoluir os outros. Mais um, galera. Canhotinho também. É o Messi. Olha, o Messi veio antes, não veio por último. Messi. Esse cara é monstro, hein? A camisa do Bar ficou bonita, hein? Pensei que ia ser o último. Veio já. Quem que é vocês apostam que vai ser o último, hein? Agora eu acho que vai ser o Suárez. Que é o jogador que eu quero mais. Aí ele vai vir por último. Mas não vai ter jeito, vai vir. Chuteirinha da Puma. Ó, Suárez, só porque eu falei que ia ser o último. Suárez. Eu joguei a match day com o time do Barcelona normal, fora do MyClub. E gostei, cara. E agora vou ter o time do Barcelona praticamente inteiro aí. Vou até fazer um vídeo testando, jogando com o time do Barcelona completo. Pra ver se. Falta algum jogador? Não lembro. Quem que falta? Vocês lembram aí quem falta? É o Arthur que falta, cara. Caramba. O Arthur. Vamos ver se falta mais alguém ou não. Não falta mais ninguém. O Arthur foi o último, galera. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a lista de alvo. Então, tiramos todos, cara. Todos. Significa que na próxima match day a gente vai conseguir jogar com o time do Barcelona completinho. Beleza, galera? Então foi assim que eu tirei, galera. Eu fiz combinação aqui com os olheiros e aí sobrou esses olheiros do Barcelona para mim tirar no final. Eu vou fazer o time do Barcelona depois, eu vou testar aí dentro do MyClub e falo pra vocês, beleza? Valeu, galera. Tamo junto. É nóis. Fui!